Oi, pessoal, hoje eu vou fazer um desinfetante, porque tá faltando aqui, estão me cobrando que tá faltando desinfetante na casa, então eu aproveitei para gravar para vocês. Então eu vou começar pelo bicarbonato aqui, ó. 3 colheres de bicarbonato. Aqui na minha bacia eu tenho 6 litros de água. Aí vamos dissolver aqui o bicarbonato. Dissolver bem. Olha só como já tá clarinho, dissolveu já todos bicarbonato, rapidinho. Aí eu vou colocar 100 ml de vinagre. Mexer bem. Aí vou colocar 100 ml de álcool. Esse álcool é quanto? Esse álcool 54, que eu sempre uso álcool 54. Aí mexe bem. É tudo rápido, não demora nada para fazer um desinfetante. Vou colocar as vasilhas para cá. Agora eu venho com. Ó, esse aqui é um desinfetante, um detergente neutro que eu vou usar. Colocar 100 ml também. De detergente neutro. Eu não vou deixar dessa cor, não. Depois eu vou separar de 2 em 2 litros. Que é pra me botar uma corzinha bonita em cada litro. Aí aqui eu tenho meu amaciante caseiro, que eu vou colocar 100 ml também. Ficou muito bom. Olha só a textura, olha. Ficou ótimo. Aí por último vou colocar a essência, é uma essência que eu comprei aqui numa casa que vende só produtos de limpeza. Ela é buquê floral, ela é muito cheirosa, muito boa mesmo. Aí eu vou colocar aqui. Eu até tirei de volta porque ia demorar muito. Aí eu vou colocar, ó, uma colher, que é pra ficar bem cheiroso mesmo. Fica muito perfumada, ela é muito perfumada essa essência, boa mesmo. Agora eu vou colocar cada um em 1 litro, 2 litros, que é para mim colocar cada uma. Aí eu volto para mostrar para vocês, já em litrado já. Pronto, pessoal, já enlitrei o meu desinfetante. Olha só que lindo as cores que eu coloquei, ó. O verdinho aqui, esse rosa lindo também e esse azul aqui. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele joinha, se inscreve no canal e ativa o sininho, que é para não perder nenhuma notificação. E até o próximo vídeo.